emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Musical, boa evolução. Nome da corporação: Fanfarra do Colégio Estadual, 2 de julho. Sigla: BandeJ. Data de fundação: 10/10/2010. Endereço: Rua Melo Goiás, Filho, sem número. Bairro: Fazenda Grande. Cidade: Salvador, Bahia. Presidente: Vitor Santana. Vice-presidente: Marcelo Santos Lopes Salamin. Regente: Davi Araújo. Mó: Marcelo Santos. Coreógrafo: Vitor Santana. Baliza: Luana. Balizador: Igor. Agradecimento: agradecemos primeiramente a Deus por nos dar o dom da vida, aos nossos componentes e admiradores, e a nossa gestora Margarete, assim permitindo realizar nossos sonhos. Com vocês, para vocês, foi!
Música.